Bom, vamos lá conversar com o seu José Francisco Rodrigues, seu Zé Florinda. Ele é morador aqui da rua Princesa Isabel, aqui, não, seu? Não. Qual é essa rua aqui? Aqui é Rua Mozart Cavalcante. Rua Mozart Soares Cavalcante. Eu já comecei fazendo um teste de memória com ele. Rua Mozart Soares Cavalcante, que de frente à casa do seu José Florinda, o papo idoso de hoje. Vamos saber um pouco da vida dele. Está com 85 anos de idade, vai emplacar 86 no dia 3 de setembro. Seu Zé Florinda, prazer recebê-lo aqui no Papo Idoso. Eu quero que o senhor comece falando aí a respeito das suas raízes familiares, onde é que o senhor nasceu, um pouco de família, os pais do senhor. Bom dia, meu amigo. Bom dia. Rapaz, eu nasci na batalha. Batalha. Sim. Quem eram os pais do senhor? Meus pais eram Francisco Florinda. E a mãe? E a mãe é Eulina. Dona Eulina. É, Francisco de Jesus. E já faleceram, seu Florinda? Já. Já partiram, não há muito tempo? Já, muito tempo já faleceram. Tem recordação assim de quando o senhor conseguiu conviver com eles? Ou eles partiram? O senhor ainda pequeno, como é? Não, eu vivi com ele muito tempo. Já. Sei. Já saí, me casei. Agora estamos com ele lá, quando eu morava. Lá na batalha? Na batalha. Sei. Quer dizer que lá na batalha, batalha porque era tudo batalha, mas lá do normal, a gente chamava Lambedor. É aqui as margens da BR-316, né? O caminho de Teresina. É lá onde é hoje é do que ele manda Raimundo. É dele lá. É. E como é que foi a vinda do senhor aqui para Elesbão, seu Florinda? O senhor veio quando para cá? Eu vim, parece que foi. Parece em 80. Foi em 80 que eu vim para cá. Veio com a família toda? Foi. O senhor casou com quem? Quem era a esposa do senhor, seu Florinda? Minha esposa era aquela, eu acho que você deve até saber, a filha do velho Nascimento, aquele Nascimento Barbeiro que tinha aqui antigamente. Não tinha o Nascimento Barbeiro? Como é o nome dela? Era Zuli, era Maria Zuli. Maria Zuli. Já faleceu? Já. Quando, o senhor recorda? Parece que foi 2010. Já faleceu aqui, morando nessa casa e tudo, né? Já faleceu aqui. Seu Zé Florinda, quantos filhos o senhor teve aí com a dona Zuli? Quantos filhos? Quatro. Quem são os meninos? Quem são? Sim, o nome dele, fale aí. É Odete, José Carlos, Eulina, Francineide. Francineide é minha amiga DE. É, essa mesmo. Pronto. Já tem netos, não é isso? Neto? Sim, o senhor tem netos também? Tem dois. Seu Florinda, o senhor trabalhou muito tempo na roça, no roçado? Você fez o que da vida, meu velho? Trabalhei muito. O que eu fiz mesmo foi trabalhar muito na roça. Começou lá na batalha, por certo? Lá no Lambedor. Foi, na batalha. Aí da batalha eu vim morar ali nos cargos do Chaga Barrete, ali encostado. Uhum. Da Araraquara, do Candim Vizinha. Sim. Morei esses cargas do Zé famoso, viu? Ali já tem duas pessoas que eu entrevistei que falam desses cargas. Na semana passada eu conversei com a dona de Santo, ali do seu Jaime. E ontem eu conversei com o seu Zé Carlos, que trabalhou na Globo Construções. E ambos falaram desses cargas. Os cargas de dentro e cargas de fora, né? É. O senhor também já morou ali, por perto? Morei nos cargos, chamando. Você falou isso, cargo de fora. Cargo de fora. Foi. Perfeito. O senhor já se ausentou alguma vez de Elesbão Veloso para morar em outro lugar? Não. Eu saí de lá da batalha, aí morei nos cargos. Aí dos cargos vim para cá. Veio para cá. Foi. E já aqui, morando em Elesbão, o senhor tinha... Tinha roça também aqui por perto ou ia para lá? Eu trabalhei muito aqui em roça, ali na maldata do
onde hoje é do Carro do Jardim. Sei. Trabalhei muito lá, mas... Parou quando? De trabalhar? Sim. Mas parece que eu parei de trabalhar, foi de... Nem me lembro mais. Mas parou por quê? A saúde já não... Foi, primeiro da saúde mesmo, não deu mais. A idade também. Pesando já, né? É. E por falar em saúde, como é que o senhor está de saúde, seu Zé Florinda? Eu estou bem. Tá bem? Estou. Graças a Deus. Graças a Deus, estou bem. Vai descansando, ficando de boa? É. Graças a Deus, não estou sentindo nada. Tá os cuidados aqui da filha da... Como é o nome dessa que tá ali na porta? Eulina. A Eulina, né? Olha ela aí na porta. É. Tá os cuidados dela, né? É. E como é que foi a perda da esposa do senhor? Como é que o senhor reagiu? Foram quantos anos de convivência, de união? Foi muitos anos, né? Foi muitos anos que eu vivi com ela. Sentiu muita falta dela? Sente a falta dela ainda? Senti. Solidão, né, seu filho? É. Então esse aqui, meu povo, é o seu Zé Florinda, morador aqui do bairro Santa Clara, conversando conosco para o Papo Idosos desse domingo aqui no programa Painel Popular. O senhor tem recordação, seu Zé Florinda, da sua infância, quando o senhor era jovem, menino? Tem. Tem. Qual a recordação que o senhor tem? Qual a recordação que o senhor tem? Eu tenho muita recordação da mocidade da gente, das brincadeiras que a gente tinha. Por falar em mocidade, o senhor foi uma pessoa vaidosa? Quando eu falo vaidosa, assim, que gostava de festa, dançar? Ah, eu gostava. Gostava? Gostava. Brincar. Cervejinha aqui e acolá também, não? É, aqui e acolá também tomava. Mas parou? Parou. Se eu bebia compulsivamente, quando eu falo compulsivamente, é assim demasiado ou não? Bebia controlado? Não, como é? Bebia controlado. Nunca teve não. Questão de extrapolar, não, né? Não. Entendi. Bebia controlado mesmo. E o senhor tem filhos que moram fora, né? Mora em São Paulo. Tem. O senhor já foi alguma vez lá visitar? Já. E o que é que o senhor viu lá durante a visita? O senhor gostou? Se tivesse que morar lá, o senhor moraria? Como é? Eu gostei de lá, de São Paulo. Se tivesse que morar lá, o senhor moraria? Rapaz, eu não tinha vontade de sair assim para fora, não. Lá, mas... Você já visitou lá Francineide, ADE? Uhum. Você já visitou ADE? Já, quando eu andei lá, ela ainda estava aqui, mais eu. Tava? Foi. Entendi. Agora o outro é que estava lá, o José Carlos. José Carlos. É. Entendi. Tudo bem, então a gente conversou aqui com o seu Zé Florinda no Papo Idosos. Eu vou deixar o senhor, seu Zé Florinda, à vontade aí, para as considerações finais, para mandar um abraço, inclusive, aí para os seus familiares que vão ver aí essa... Vão ver e ouvir. Essa entrevista. Mande um abraço aí pro pessoal, pra ADE, inclusive, que vai ver lá. É. Mandar um abraço pra ADE, pro Zé Carlos, que tem aqui a Odete. E o netinho do senhor lá, quem é? Aqui tem a Duda, né? Eduardo tá aqui. É. E lá, quem é? Lá é Guilherme. Guilherme é filho do Zé Carlos? É. É, né? Pois valeu, meu amigo. Um grande abraço para o senhor, viu? Obrigado. Fica com Deus. 85 anos, né? É. Caminhando para os 86. É. Vai para os 100? Não sei. Deus é quem sabe aí. Com a permissão dele, né? É. Valeu, meu amigo. Um abraço.